Seja bem-vindo a esse vídeo desse canal! E hoje, nessa primeira vez, a gente vai mostrar a nossa fogueira! E fica com o vídeo! Vamos lá? Vai apresentar o que hoje? A gente vem aqui a fogueira. Nossa primeira fogueirinha. Essa é a nossa primeira fogueirinha. Já tá de montar. Olha lá. Essa parte tem que cortar. Sai daí, Camila. Essa é a nossa primeira fogueira. Não, não foi essa não, menina. Depois tu vê no vídeo. Vai, Príncipe. Vai mostrar aí. Tu e Camila, a primeira fogueira da gente. Essa é a nossa primeira fogueira. Essa aqui. E hoje a gente vai fazer o quê? Comer milho e soltar? Bomba! Mas só que eles têm medo de soltar a bomba ao chão. Tem que soltar palitinho pra cá, pra espalhar. Vai, eu vou botar lá. Vou pegar a bomba, viu? Sim, capitão.